O Tengen Uzui tá sendo o foco da segunda temporada de Kimetsu, que acabou de terminar, e só provou para quem não dava nada pro Uzui quão forte ele é. Mas me diz aí, você já pensou o Uzui trocando golpes com outros personagens de anime, em especial vilões de outros animes diferente? Então fica aí que eu preparei uma lista top 10 de quem o Uzui pode derrotar de outros animes. Para isso, eu considerei olhar fora do universo de Kimetsu, para medir a força, o sistema de energia que cada personagem usa e toda a demonstração canônica de força que aconteceu no mangá. Tudo isso entra no jogo. Mas antes, reforça aí com seu like e a sua inscrição para ajudar o canal, porque quando esse canal chegar a 1 milhão até o final desse ano, você pode vir aqui nos comentários e comentar que já era inscrito quando tudo aqui era mato. Antes de olhar para fora do anime Demon Slayer, o poder do Uzui pode ser medido comparando ele com Emo, a Lua Inferior 1. Para quem não sabe, o Emo foi o principal antagonista do filme de Kimetsu, Trem Infinito. Para você ter ideia, ela trocou golpe com Tanjiro, Inosuke, Zenitsu e até a Nezuko, tudo junto. Ele com certeza é um dos subordinados mais poderosos do Muzan. E não é para menos, ela tem o poder de forçar os seus inimigos a um sono profundo, só fazendo contato visual com eles, tá parecendo até a Medusa. Uma coisa que eu sei é que com o Uzui não tem dúvida nenhuma que ele tem a capacidade de sair do feitiço da Emo. Só você ver o passado do Uzui e o jeito que ele leva a vida atual dele, é quase impossível a Emo enganar ele. E se tudo dependesse de uma demonstração de força marcial, o Uzui usaria o seu senso de audição aprimorado para evitar fazer contato visual com a arte de sangue do Emo. Saindo um pouco do universo de Kimetsu, tem a Himiko Toga de Boku no Hero, que para muita gente pode ser a vilã favorita dos fãs de My Hero Academy. Mas sua individualidade vampírica ainda é muito jovem para ser considerada uma ameaça para o Hashira do Som. A menos que a Himiko, que está evoluindo seus poderes, fosse capaz de controlar totalmente a sua individualidade e roubar o sangue de um personagem mais poderoso. Aí ia ficar ruim para o Uzui, que não teria a menor chance. Mas como isso não aconteceu ainda, o Hashira derrotaria Himiko fácil. Agora entrando no universo de Naruto, o Tengen Uzui é o único entre os Hashira, por causa da sua história, como um Shinobi. E olha só que ele podia ser muito bem um ninja Naruto, já pensou nisso? Ele é muito parecido com o Shinobi de Naruto. O Uzui foi treinado em três áreas na arte da furtividade, desorientação e combate marcial. Isso torna ele o oponente perfeito para qualquer ninja do mundo de Naruto. Claro que tem o Kekkei Genkai, que coloca o Shinobi de Naruto para um patamar de poder completamente diferente. Mas o demônio da névoa oculta, Zabuza, pode ser comparado porque nunca herdou esse poder. Mas claro que com a capacidade do Zabuza de manipular água e névoa, ia ser bem difícil para o Uzui se adaptar. Mas com o tempo de batalha, o Hashira do Som acabaria descobrindo o ritmo dos ataques do Zabuza e derrotaria ele. Agora vamos para o mundo de One Punch Man. Você não deve estar lembrado, né? Mas existe um vilão que se chamava Kombo. E é uma ameaça nível tigre de One Punch Man, que nunca teve chance contra o Careca de Capa. Ele apareceu em um episódio assim, onde que ele invadiu a cidade Z e conseguiu derrubar dois heróis do Rank A com seus tentáculos antes de ser perseguido pelo Saitama. E a batalha entre o Uzui e o Kombo ia ser bem semelhante à batalha do Uzui com o Daki. E os fãs mais dedicados já sabem como essa luta terminou. Então, a menos que o Kombo retorne do futuro para provar que seus tentáculos são mais pungentes do que os Onis de nível superior, o Uzui sairia com outra vitória. As habilidades sobrenaturais encontradas em Avatar, o Último Mestre do Ar, é impressionante, mas o General Zhao não é um prodígio de dobra de fogo. Mesmo depois de uma vida inteira de treinamento, o cara suou mesmo de tanto treinar. Ele foi derrotado pelo Zuko, um adolescente que lutou a vida toda para aprender a arte de dobra do fogo. Mas se o Zuko fosse capaz de derrotar Zhao, dedicando seu tempo com treinamento em artes marciais, ao invés de treinar a dobra do fogo, eu não tenho dúvida de que o Uzui destruiria o Almirante Zhao e o Zuko junto. O Hashira é um mestre espadachim com mais habilidade em artes marciais do que o Zuko e o Zaro juntos. Para mim, eu daria duas vitórias aqui para o Uzui. Se está gostando do vídeo até aqui, deixa aí o feedback no like ou dislike. E eu quero ver o seu comentário aí embaixo explodindo. Quem você acha que o Uzui pode solar mais nos animes?
O espadachim residente da trupe fantasma nunca deve ser menosprezado. O Nobunaga de Hunter x Hunter tem habilidade de aprimoramento de nin, que torna sua esgrima incrivelmente mortal. Mas o Uzui, por outro lado, é um shinobi poderoso com as habilidades concedidas pelo domínio da respiração do som. Mas ainda assim, não tem nenhuma prova que a respiração sonora é poderosa o suficiente para competir com o potenciador nin. A habilidade de assinatura do Uzui, pontuação musical, daria a ele a chance de derrubar o Nobunaga, desde que ele conseguisse permanecer vivo o tempo suficiente para colocar essa técnica na luta. Eruka Frog é uma bruxa poderosa do anime Soul Eater, e eu sei que muitos de vocês não conhecem, mas pode confiar, ela é forte mesmo. A magia dela é poderosa o suficiente para convencer, escuta aí, escuta essa daqui. Ela convenceu a Medusa de seu status como uma aliada por um curto período de tempo. Esse é o nível, ela convenceu a Medusa de se aliar a ela. Sem dúvida nenhuma que a magia dela é tão calculada quanto poderosa. Mas o Uzui regularmente derruba os Onis com artes poderosas de sangue, semelhante à magia por trás das bombas de Jirino que a Eruka usa. E se o Uzui faz isso com os Onis mais fortes, ele pode com certeza fazer isso com a Eruka e derrotar ela. Mas não ia ser fácil. A batalha entre o personagem Fullmetal Alchemist Brotherhood, o Rei Bradley e o Uzui seria muito dura para os dois lados. Enquanto o Bradley tem a vantagem, experiência e o olho final, o Uzui tem juventude, furtividade e um truque conhecido como pontuação musical. Tanto o olho final quanto a pontuação musical permite que seus portadores da habilidade aprimorem sua esgrima, ou seja, a luta com a espada deles ia ficar muito melhor. E se as duas habilidades fossem anuladas, a única coisa que ia sobrar é a resistência do corpo do Uzui e do Rei Bradley, que no fim ia ser o fator que ia determinar essa luta. Isso e o conhecimento do veneno que o Uzui carrega com ele, como um shinobi. E por esse detalhe, o Uzui levaria essa luta. Poucas pessoas vão lembrar desse personagem, mas o antagonista original da série Dragon Ball é facilmente um dos vilões de anime mais fraco de todos os tempos. Eu acabei de ter uma ideia de vídeo, os vilões mais fracos de todos os tempos dos animes. Se você gostou da ideia, deixa aí nos comentários. Mas voltando, mesmo que ele tenha servido valentemente como um contra-ataque pro Goku, como o antagonista, né, como um vilão pro Goku, a maior força do Pilaf foi montar armadilhas que deu para ele a chance de fugir do jovem Saiyajin. O Uzui do Demon Slayer não teria nenhum problema em superar os truques do Pilaf e derrotar ele. Em Attack on Titan, o Sangue Acme que corre nas veias de Kenny dá para ele um patamar de força e velocidade que envergonha o humano médio. Galera, a melhor demonstração dessa força vem quando a Mikasa levanta um punhado de vigas de aço, cada um pesando cerca de 40 libras por pé. Isso dá cerca de 20 quilos cada viga. Se a força do Kenny é comparável à Mikasa, então os dois é capaz de levantar facilmente mais de 2 mil libras, que dá cerca de 907 quilos. Isso é quase uma tonelada. Essa força provavelmente supera o Uzui, mas o treinamento shinobi do Hashira do Som e a audição aprimorada dá para ele a chance de derrubar o Kenny antes que o Acme soubesse que ele estava vindo. E isso pegaria o Kenny de surpresa e o Uzui venceria. Galera, se você assistiu até aqui, parabéns, porque eu tenho um segredo para te contar, o tema do próximo vídeo. Mas antes, deixa aí seu joinha para ajudar a comunidade Otaku Você crescer. E se inscreve aí para não perder nenhum vídeo quando eu soltar aqui. O título do próximo vídeo vai ser Os Heróis que Podem Derrotar Deuses nos Animes. Se você está assistindo em outra data esse vídeo, é capaz que eu já soltei esse vídeo, né? Então dá uma olhada na playlist do canal. Valeu, galera. Fica com Deus. Fui.